Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui gravar outro vídeo para vocês. E no vídeo de hoje eu vou estar colorindo uma bailarina que eu mesma desenhei, utilizando aquarela, nanquim metálico e guache para dar alguns detalhes neste desenho. Para estar fazendo este colorido, eu estou utilizando uma folha da Canson, própria para aquarela, de 300 gramas por metro quadrado. Uma dica de quando você for pintar aquarela ou qualquer técnica úmida, que você utilize um papel de gramatura superior a 200 gramas. Sempre lembrando que o ideal mesmo é de 300 gramas para cima. Porque dessa forma o papel vai estar suportando maior quantidade de água sem enrugar ou correr o risco de estar rasgando. De nada adianta você fazer um desenho super bonito, um rascunho, numa folha de sulfite e for tentar pintar uma aquarela na folha de sulfite. Vai rasgar, vai enrugar e você vai ficar insatisfeito com o resultado. Então sempre procure papéis de alta gramatura e de preferência que sejam próprios para aquarela. A aquarela que eu utilizei neste trabalho foi Aqualine. Aqualine é uma aquarela líquida que, se você comprar as cores primárias, você pode estar misturando elas em algum godê e assim estar formando as outras cores. Sem contar que é uma aquarela muito pigmentada e eu gosto muito dela quando eu vou fazer um trabalho em aquarela. Eu sei que no mercado aqui no Brasil tem dois tipos de aquarela líquida, que é a Aqualine e a Ecoline. A Aqualine é da Corfix, que se eu não me engano é uma empresa de tintas brasileira. Então o preço dela é mais barato do que a Ecoline, que é da Talens, que já é uma aquarela importada. Mas como eu nunca utilizei a aquarela da Ecoline, que é da Talens, eu não sei a diferença entre as aquarelas. Eu realmente não sei se tem diferença. Mas a Aqualine, ela é muito boa e para mim supre as minhas necessidades. Ela deixa uma transparência no papel, típica das aquarelas mesmo. Porque às vezes a gente compra uma aquarela escolar e ela não tem transparência. Isso não é legal, porque a técnica de aquarela justamente tem essa questão de transparência. E essas tintas líquidas são uma ótima opção, porque tem um baixo custo e elas possuem essa transparência na pintura. Eu só não sei informar quanto tempo esta tinta dura no papel sem começar a desbotar, porque pode ser que isso aconteça, mas eu não tenho essa informação, porque eu comprei essas tintas recentemente e os desenhos que eu fiz não tem tempo suficiente para mim poder falar se isso acontece ou não. Pessoal, eu pintei o vestido da bailarina com aquarela. Na barra da saia eu usei guache escolar mesmo, da Acrylex, e para fazer as notas musicais eu utilizei nanquim metálico prateado e dourado. Para estar fazendo o fundo eu utilizei guache e nanquim. Para fazer o efeito de meia da bailarina, primeiro eu pintei a perna dela em aquarela e depois eu vim com guache branco
fazendo uma sombra de brilho, como se fosse uma meia mesmo, para dar sempre. E este desenho eu coloquei ele em uma moldura, que eu vou estar mostrando no final deste vídeo. Este desenho eu fiz para presentear uma fisioterapeuta minha, muito especial para mim. Que além de fisioterapeuta, ela é bailarina também. Pessoal, eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo o meu Instagram de desenhos para vocês que ainda não me seguem estarem me seguindo lá, porque lá eu posto desenhos que eu não posto aqui no canal, e também os desenhos que eu faço aqui no canal, então tem mais conteúdo, eu sou uma pessoa mais ativa lá do que aqui. Vem aqui na descrição deste vídeo, que eu vou deixar o link aqui. Eu peço, se você ainda não for inscrito no meu canal, que você possa se inscrever e ativar o sininho das notificações. Porque assim, todo o conteúdo que eu postar aqui no canal, você vai estar recebendo uma notificação. E assim você não perde nenhum vídeo meu. Comente o que você achou deste desenho e de outros desenhos que eu faço aqui no canal. Sugestões de melhorias, sugestões de novos vídeos para estar gravando aqui para vocês. Tudo isso vocês deixam aqui no comentário, por favor. Peço a vocês, se vocês gostaram do vídeo, deixe um joinha para mim estar sabendo se vocês estão gostando deste vídeo. Então, meu desenho está chegando ao final. E foi assim que o desenho ficou. Fiquem vendo. Foi desta forma que o desenho ficou. E com a moldura, ele ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão para todos vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.